Vou conceder acesso à frequência segura da SHIELD. Ela deve guiar vocês até o bunker. Um momento. Há alguma interferência. Algo lá embaixo está bloqueando o rastreador. Tentem descobrir o que é. É pra já. Fique de olho nele, Kamala. A AIMM encontrou o bunker, mas eles montaram uma operação na área. Procurem não entrar no radar deles. Molezinha, não é, Hulk? Não se preocupe. Guiarei você até os bloqueadores de sinal deles. Aquela obstrução deve estar aqui por perto. Fica de olho. Eu ouvi isso. Ali em cima. É uma aeronave da AIM. Posso gravar a paisagem para que você a veja depois. É, foi mal. Foco no objetivo. Procure um baú com recursos especiais aí perto. Preciso estar mais perto para invadir o sistema. Vocês terão que lidar com o que quer que esteja obstruindo o sinal antes de poderem localizar o bunker. Perdão. Prossigam. Me pergunto o que tem dentro daquele prédio da AIM. Se está curiosa, deve haver um mecanismo de tranca externo que você pode usar para... Certo, tipo um botão ou algo assim. Quer dar uma olhada, Hulk? Ah.
Há um baú com recursos especiais perto da sua localização. Aí, me adiante. Consegue passar por ele sem ser visto? Ou não? Problema! Você tá bem? Há um baú com equipamentos por perto. Vilões. E lá vamos nós! Você é um Avenger? Parece que aquela antena está obstruindo nosso sinal. Vocês terão que lidar com as forças da AIM para chegar até lá. Pra cima deles, grandão! Peguei ele!
Estou tentando liberar o sinal. Basta continuar perto do nodo de segurança. Progresso. Mantenha essas forças da IM longe do nodo de segurança, por favor. Tomei o controle do nodo de segurança. Só mais um pouco. Estes inimigos devem ser destruídos. Estamos bem! O sinal deve chegar agora. Chegou com força. O rastreador guiará vocês até o bunker da SHIELD. É só seguir os bips. Beleza. Ainda não dá pra falar com a comandante Hill, né? Eu vou tentar não ficar nervosa com isso. Vamos sair desse frio, Hulk. Peraí. Você sente frio? Os dados permanecem inconclusivos. Encontrar esse bunker da SHIELD foi mais difícil do que eu pensei. Vilões. Aí, Jarvis. Acha que a IM também tá procurando pelo bunker da SHIELD? É uma boa teoria, senhorita Khan. Estamos perto. Tá vendo alguma coisa? Acho que encontramos. Muito bem. Vamos torcer para que o uplink neural esteja aí dentro. Vamos te recuperar num instante, Jarvis. Obrigado. É um tanto incômodo existir sem ter acesso instantâneo a todas as informações do universo conhecido. Sensação.
Tipo, de não ter um uplink. É que nem perder a memória? Não sei ao certo o que seria equivalente para um humano. Suponho que seja como não poder entrar na biblioteca. Ah, é tipo quando o Ami desliga o Wi-Fi. Quite. Uau! Saca só quanta coisa! É melhor a gente começar a procurar. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. O uplink neural está próximo. Legal. Uau. What's happening? I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Olá, Avengers. Há quanto tempo? Nick Fury. Vocês estão ouvindo isso? Eu já não estou mais aqui. Aconteceu o pior. E vocês são mais necessários do que nunca. Sempre soube que a Shield podia cair. Então garanti que ela poderia voltar. Esses são os protocolos da Shield. A Shield foi criada para proteger o mundo. Em momentos como este, quando parece não haver esperança, é quando temos que nos manter fortes. Então preciso de um favor. Entreguem esses protocolos a qualquer subdiretor atual. Eles ajudarão a Shield a se reerguer. Boa sorte, Avengers. Fury desligando. Esse era o diretor Fury. Tipo, o diretor Fury da SHIELD. Os protocolos Fênix devem estar aí dentro. Devem ter seguido vocês. Protejam o uplink. Acho que consigo enviar os protocolos para um servidor seguro. A gente tem que levar esses dados de volta pro Kimer. Acho que conseguimos deter eles? Esse é o espírito!
Os arquivos estão seguros. E temos seu Ubilink. Mandou bem, Hulk. Bate aqui, parceiro Gama. Vamos cair fora daqui. Melhor do que a gente esperava, hein, Jarvis? Vamos levar isso logo pro Quimera. Traçando rota. Agora que o uplink neural foi instalado, posso acessar meu banco de dados completo. A diretora Hill revisou os protocolos da SHIELD, que também foram recuperados. Tá melhor, Jarvis? Está tudo em ordem, aparentemente. Vocês não têm ideia de como isso é importante pra mim, para a SHIELD. Obrigada, Bruce. E você também, Kamala. Com isso, posso começar a reconstruir a SHIELD efetivamente. Se um dia precisarem de qualquer coisa, entrem em contato comigo. Tenho certeza de que nos veremos com frequência. Mal posso esperar, diretora. Acho que eu tenho que bater continência, sei lá. Não é preciso. Boa sorte a vocês dois. Jarvis, consegue achar o Tony pra gente? Isso levará algum tempo, mas devo conseguir encontrar o Sr. Stark. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. Pera, como é que é? Holograma assistido de realidade em máquina. Algo que os Avengers usam para treinar. Uou, isso parece incrível. Precisarei de um segundo. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. No entanto, devo avisar que o sistema pode estar um pouco irregular. Tá segura? Há apenas 0,0001% de chances de ferimentos. Tá. Eu confio em você. Eu acho. Prossiga além dos alojamentos. A Sala Harm fica no andar inferior do hangar. Valeu, Jarvis. Tá tudo certo? Só tô um pouco ansioso. Se estiver mesmo aqui, eu sou a última pessoa que ele vai querer ver. Vai ficar tudo bem. A gente pode ir quando você estiver pronto. Então, sobre aquela gravação, o que aconteceu com o diretor Fury? Eu não sei. Só espero que esteja bem. Talvez esses protocolos ajudem a SHIELD a encontrá-lo de novo.